You don't sit on the hedgehog. All he needs. It's only 289 to the front. Oh, he's knocked that guy out. Oh, right on the head. Охуеть, корова, блядь, Семён. Ele repete isso durante algumas vezes, um perigo enorme para ele, para os motoristas, para todo mundo. Muito abandono desse menino ter ido parar ali sozinho, né, Edmilson Ávila? É uma cena triste de ver, né? Olha, esse é um momento muito perigoso, ele está bem ao lado dos carros, vem descendo um outro ali logo atrás dele. Olha que momento perigoso. É, no nosso primeiro momento, nós cobramos da Guarda Municipal, porque que a Guarda Municipal não retirou esse menino. Porque, né, é importante dizer que, olha ali, olha o carro ali freando, indo mais devagar, olha, buzinou. Stella, you want to go bang? He's like, is he a dog? I know. Did he bite you? No, but it keeps making me a little nervous. How good is the new Taco Bell Taco Supreme? On the record, when the drum beat.